Você sempre diz que a vida não é um mar de rosas, a vida é uma guerra. E a gente pode ver isso na prática. Pretendo ficar um pouco melhor, poder sobreviver lá fora, né? E poder ajudar, de certa forma, a comunidade que eu vivo, né? Ajudar as pessoas que estão à minha volta, né? Ficar do lado do sensei é também treinar para essa guerra, né? Então o sensei nunca tá perdendo tempo, né? Então a gente, quando a gente fica do lado dele, a gente também procura não perder tempo e ser o mais dinâmico possível, também aproveitar a vida o máximo possível. Tudo assim muda dentro de você, né? Não é no ambiente, não é nada disso. Você fica um pouco diferente, né? Tem aquele quentinho, fica um pouco mais durão, assim, pra poder, né? Não fazer alguma besteira. Poder sentir como se fosse uma guerra mesmo. Ser uma pessoa mais rápida, ser uma pessoa melhor, né? Quando as pessoas pediram alguma coisa pra você, aliás, não deixar nem as pessoas pedindo pra você, você ir lá fazer, né? Ajudar o outro, assim, acho que é isso que é a essência, assim, de um bom ser humano, é isso que eu busco, assim. Se encarar, assim, o dia a dia, assim, como se fosse uma batalha. Toda vez que eu faço alguma coisa, que eu vejo alguma coisa, que eu tento fazer alguma coisa, né? Eu me imagino no campo de batalha. Esvaziar a xícara e poder sempre pensar que ego é a menor coisa que você pode ter, né? E a pior coisa, né? Então a gente vai, corta o ego e vai indo, né? E acho que a essência disso que eu falei pra você antes, eu acho que reside aí, né? Se tirar um pouquinho o ego, né? E ficar um pouco mais olhando para as coisas à volta, né? Em vez de ficar olhando para dentro, né? Tentando perceber as coisas. Meu nome de guerra é Calabates. Eu sou o Coronel de Volta Redonda e vim fazer Shugyo aqui em São Paulo com vocês.